tem amor à própria vida. Como no show de mágica posso fazer tudo sumir. O meu poder desconhecido, coisa que cê não vai descobrir. Gideão, por favor, pare de tentar. Você ainda não entendeu que não pode me parar. Pacifica mesmo que minta, posso ver no seu olhar. Sei que mente ao dizer que não pode me amar. Eu sou do mal, sou evil de P. Sobrenatural é o que vão dizer. Tão anormal que linhas temporais até desistem. A sua chance de falhar aqui passam de 100. Pra mim não existe limite de reverse e paus. Eu sou o Dipper, olhos reluzentes predominantes azul. O dono de um cyber de perclifo. Pra mim não existe limite de reverse e paus. Eu sou o Dipper, olhos reluzentes predominantes azul. O dono de um cyber de perclifo. Pra mim não existe limite de reverse e paus. Eu sou o Dipper, olhos reluzentes predominantes azul. O dono de um cyber de perclifo. Eles me chamam de bad de frente, mas deixa eu explicar. Eles têm um mal final e eu sou o próprio mal. E ainda assim. E aí, pessoal? Boa noite. Tudo bem? Carrega o chat, né? Vamos lá, né? Estamos com a Striker. Complicado, não posso testar muita bala. Amostra recuperada. Ah, é, já mataram o... Não sei como não vou... Eu esqueci qual que eu aperto. Não sei qual que eu aperto ainda pra escapar disso. É ruim. Lá na frente tem um prato. Wait! Peraí. Chato. Cortar. Merda.
Ai, me. E o mental, pelo menos agora eu gasto menos bala. Wait. Aí. L2, L2. Vou pegar as coisas aqui primeiro. Tá, eu tenho um plano agora. Pode atirar só nas cabeças. Parece que eu cheguei aqui e não cheguei com um bom plano, né? Tira que você não sentiu o ataque. Cara, isso foi muito bom. Foi muito bom, cara. Foi muito lindo, mano. Quer ficar muito enfurecido. Quebra a cabeça. Amor de Deus. E as balas não, né? Balas não. Tá. Tão ruim assim não também. Follow me. What are you selling? Is that... Thank you. Come back anytime. Não queremos voltar. Eu vou lançar aqui. Não vou gastar minhas balas de 12. I think you've lived long enough. Let's see if you can survive this time. No!
Oh, meu Deus. Está mais duro. Vou usar mais isso, não acho. Mátalo! Que empresa, sabes? Que dano de bala, acho. Falar foi que você não vale a pena, não. Vale a pena, não, viu, acho. É melhor ter morrido aqui. Saber pra onde eu tenho que ir. Wait. Mátalo. Para o bala, se vocês é nascido da bala. Quero bala que eu gastei de topar. Ok, tudo bem, tudo bem. Vou descontar essa, vai. Follow me. É que eles vão te pegar já dentro da semana. Welcome, meu amigo. Got some rare. What are you selling? Is that thank you. Come back anytime. Tá chegando a hora de me pegar minha Ultra Striker, hein? Ter duas Striker. Vou ficar sem bala essa outra, cara. Beijando. Me mandou um monte de pistola. Wait! Vem pra qual pode bater. Matei um Zestley lá. Contei o Zestley. Ainda bem que ela vai embora. Bariba.
nada aqui. Pera que sem Ashley, o que acontece? Ah, quer dizer. Tornado checkpoint. Wait. Eu espero que não vai dar. Nossa, aqui deu por 5, man. E nice, cara. Quase embora,
matando esse cara. Ter mais bala, hein? Vou matar vocês. Vocês são muito fortes. Tá tancando. Cara, eles não morrem. Acabei com os meus tiros na... Welcome. Na coisa, ele nem fez nada. Got some rare things on sale, strange. What are you selling? Is that... Come back anytime. Can see me, Mr. Kennedy. If you even scratch her, I'll break your bones. First, we shall see if you can make it this far. I'll be waiting. Shit. Did you run? Okay. Vou dar coisa porque deu com bala. Pelo amor de Deus! What the fuck is doing? It's doing. Eu tô daqui. Eu posso subir. Tem que subir. Madeirinha aqui. Madeirinha lá pra baixo, não. Bem. Minha cara. Valetas. Mm-hmm.
passa só correndo. Então foi com briga. Ah.
Agora o cara vai me jogar lá pra baixo. Bazares. Ashley. Leon! Mr. Kennedy, don't you know when it's time to throw in the towel? No! Leon! Sobrado, mano. Where's the satisfying sound of one's impalement? Don't fall for this old trick. No more games! Kill him! Kill! Quickly! We shall prepare for the ritual! Leon, you're alive. Mais ou menos. So maybe you have 9 lives. But it doesn't matter now, Mr. Kennedy. I've sent my right hand to dispose of you. Your right hand comes off? Say whatever you please. Die, you worm! Na hora de contar e tocar Striker. Welcome! Got some rare. What are you buying? Ah, não consigo comprar Striker. Dá pra comprar. What are you buying? Thank you. Eu tenho 8 balas, vou trocar ela ainda. Come back anytime. Achei que dava já, né? Dava pra comprar outra. Ih, mano, como é que eu vou matar esse cara? Seis e oito.
certeza. Vamos lá. Consigo matar ele. Matar um balão sem tempo. Ui. Eu não sei qual que é. Cara, corre. Deve ser eu. É, só tem eu aqui. Vou conseguir matar ele só com isso, pá. Eu acho bem difícil. Vou fechar. Deu de vez. Essa passou do like. Vem com o Striker mais rápido. Ele pediu uma parte. Nossa, ainda bem que ele errou, cara. Ia ser uma charabaida. Não sei se compensa matar aí não. Tá tudo. A última baleta ele morreu. Sorte. Eu tinha mais duas, hein. Buenos. Bueno, que bueno. É que não foi tão ruim assim. It seems that Salazar is having difficulty taming the American pig. Salazar had his chance. Krauser, go get the girl. Oh, and dispose of the swine while you're at it. Consider it done.
Agora o que eu posso fazer? Posso vender e comprar de novo, né? Welcome! Got some rare things on. What are you buying? Is that all? Thank you. What are you selling? What are you selling? Is that? Is that? Is that? Is that? Thank you. Come back anytime. What are you selling? Is that okay? Yeah. Deu uma granada. Quebrar a plaga, né? Morreu muito, né? Isso, gasto tudo minhas balas em dois granados, né? Tudo minhas balas, tudo minhas vidas. Eu vou passar correndo. Tá todo mundo. O cara ainda está aqui. Correndo!
pra matar ele, esquece. Eu não peguei o bagulho. Quero ver como é que eu vou matar esse cara. É paca, né? Vai ter que ser o jeito, né? Fala de 12 aqui. Nossa, nada. Vou derrubar os dois aqui embaixo, só que eu não sei o que fazer. Sacanagem esse ganado, hein?
isso, hein? Quase que o cara me mata ainda. Deram o Vitor, eu consigo voltar. Eu consigo voltar. Holy shit. Vou voltar até o mercado e vender eles e comprar e vender. Welcome. Got some rare things. What are you selling? Is that is that thank you. Ah, I thank. What are you buying? Is the striker. Thank you. Is that is thank you. What are you buying? Is they come back any time. But boy, is it? Come back anytime. Vai dar um stomp, se eu não stomp daqui. Stomp. Deixa eu ver aqui, eu só vou correr que nem um doido. Louco que morro aqui, mas que meio galé. Chato. É normal, nem tá lutando. Meu Deus. Come on.
Now you'll have to sleep again. Merdas mesmo. Com uma bala de striker no rosto, mano. Explode. Nossa, tem mais umas 600 bilhões ali. What's up? Aleluia. Como é que complica mais, velho? É o que começa a complicar mesmo, né? What are you buying? Kyle. Thank you. Come back anytime. Se fala, viu? Esse bala até que tá bom. Posso pegar.
¡Un forastero! ¡Un forastero! ¡Te voy a hacer picadillo! ¡Míralo! ¡Está herido! Que é Lula, cara. Já deu bastante stonks aqui, hein, cara. E bem 8 balas. Nossa, man. Par de 12 aí. Nice, cara. Tô feliz. Tanks.
Agora, e agora? Como é que eu vou fazer pra passar aqui? Vai ter que ser na faca. Mas não posso gastar mais bala. Sei que eu tenho 16 balas, né? Onde todo ruim. Eu tenho bastante. Eu não sei. Não foi lá bem o que eu imaginava. Já melhorou um pouquinho as coisas, hein? Aí vamos ver 12. Tá com 26 balas. Não
cara da motosserra não morreu. Acho que hoje eu vou terminar por aqui, cara. Bom capítulo, né? Por hoje vai ser só isso. Pro gente aqui. Cadê o bala, velho? Ah. Só se acabar o capítulo, eu vou terminar por aqui. Bom, pessoal, é isso. A live termina por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Falou, até mais.